Remédio de 6 horas? Os remédios dele, pode mandar pra ele aí. Pitico, a gente tá atrás de você um tempão, hein, Pitico? Matéria bonita aqui, ó. Olha pra cá, Pitico. Do Fantástico, tudo. Depois que inventaram o grampo, rapaz. Ah, é. Fala teu nome de novo aí. Walter Barbosa, que é paixão. Quantos aninhos? 20. Por que você entrou pra essa vida? Não entrei pra essa vida não, meu irmão morreu. Tudo aconteceu de errado comigo, meu Deus. Agora, ele não vai tomar remédio? Remédio pra quê? Vou tomar agora remédio pra... Lá tu vai ser bem tratado, cara, lá. Vem cá. Pô, é pedra. Joga nos seus tios, sabe de alguma porra, porque... Joga ali, eles sabem de alguma coisa. Se souber, vai ganhar. Vou enfiar eles também, meu irmão. Tu tem certeza? Não vai. Ou tu tá mandando eles sob alguma ameaça? Não, cara. Tá protegendo eles? Não. Eles não sabem. Corre não, hein, pai. Tá assim. Veja o que o Chico tá aí, pai. Também? Chato aí. Agora pisa o colega aqui lá. Vamos poder jogar uma salada na cadeira. Porra, rachão não é bom. Rachão não é bom pra caramba. Aqui, ó. Aqui é longe pra cacete. Eu nunca tinha visto esse lado aqui, não.